Olá, amigos. É, sou José Natal e estamos aqui felizes por mais um encontro de reflexões, de estudos. Reflexões essas que vêm nos trazer momentos de luz, que possamos encontrar, às vezes, respostas que ainda não temos. Mas o interessante é que todos nós, unidos, agora vamos buscar essas reflexões. Essa ligação com o alto. Porque a, a importância nossa nesse momento é nos desligarmos das preocupações, de tudo que venha nos aborrecer e darmos esse refrigério para a nossa alma. É? Porque esse encontro, essa energia que vamos, na verdade, estar, estarmos unidos nessa, nessa energia, nesse sentimento. Trará para a nossa alma momentos de refrigério. Então, para iniciar a nossa palestra de hoje, cujo tema é Em Busca do Eu, nós vamos fazer a nossa oração. Mestre Jesus, querido irmão, nesse momento aqui reunidos, a fim, Senhor, de tratarmos algum assunto concernente ao teu Evangelho, aos teus ensinamentos, e de uma maneira tão especial, Senhor, possamos nos ligarmos à espiritualidade. E que essa espiritualidade, essa ligação, venha nos trazer paz, luz, entendimento, palavras, Senhor, que venham, na verdade, trazer esclarecimentos, refrigério, onde estamos vivendo momentos difíceis, de aflições e dificuldades. Mas o quanto é bom, Senhor, estarmos aqui aos Teus pés, estarmos aqui sentados nessa relva fresca, Senhor, da Tua comunhão e sentindo que estamos amparados pela Tua misericórdia. Nos guia, nos dá luz, nos dá entendimento, Senhor, naquilo que vai ser falado, para que possamos, de uma forma tão especial, Senhor, sentirmos dentro do nosso coração. O desejo de mudar, o desejo de se melhorar. E temos o compromisso, Senhor, de cada dia mais estarmos perto de Ti. Por isso, Senhor, pedimos, Senhor, nos intui, nos ajuda e que cada lar, Senhor, que vai receber as nossas reflexões, Possam também, Senhor, receber aquilo que há de necessário para a Sua casa espiritual. Material, posso encontrar nesses momentos paz, alegria e refrigério também, que assim seja. Em busca do eu, né? por que, que nós buscamos esse tema para apresentarmos dentro das nossas reflexões? Estamos vivendo momentos de dificuldade, momentos de angústias, Momentos de tribulação, dentro dessa enfermidade tão terrível que assolou a Terra. Desempregos, desencarnes, pessoas enfermas, internadas. E durante esse chacoalhão que o planeta tem levado, muitos se encontraram, muitos enxergaram. O que realmente tinham de necessidade na vida, que era o aconchego familiar, que eram algumas mudanças com relação ao convívio pessoal, ao convívio social, ao convívio familiar. E outros também ainda não se encontraram. Motivo pelo qual de aflição, motivo pelo qual de desesperos, motivo pelo qual de, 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 de perdendo fé, perdendo a crença que existe na verdade sobre tudo isso. O nosso governador, Jesus. Então essa esse encontro, vamos dizer assim, virá nos trazer reflexões a respeito hum, de que maneira possamos nos encontrar. Ah, mas tudo precisa voltar ao normal. Não vai voltar. Esse chacoalhão, esse movimento era que possamos ter novas visões, novas esperanças, novos compromissos, que possamos mudar em alguma coisa o nosso íntimo, não é? E possamos ter essa experiência como um grande, como um grande aprendizado na nossa vida, em busca do eu. E nessa busca do eu, muitos não se encontrando, caem em desespero. Às vezes não tendo uma, uma doutrina, uma religião, às vezes não encontrando dentro de si um apoio espiritual, ou não encontrando dentro de si aquela fonte de amor que deveria estar aberta, deveria estar, na verdade, emanando, exalando odores de convivência, de amor, de afeto, Estão truncados. Por quê? Por quê? Será que os objetivos na vida foram somente os materiais? A vaidade, o orgulho, a arrogância? Não estamos aqui, na verdade, demonstrando que não. Mas vamos buscar reflexões que nos tragam realmente o íntimo, o âmago dessa, dessa, dessa reflexão, que é a reforma íntima. Né? Muitos de nós passam encarnações sem se conhecer. Né? Não sabem, na verdade, o que é melhor para si. Jogo que melhor para si é viver de uma forma ou de outra maneira. E de repente essa forma de viver traz, traz, traz tristeza, traz angústia. E nós vamos falar aqui do vazio existencial, em que as pessoas não se complementam, não se completam. Pessoas que na verdade são pessoas bem sucedidas materialmente, pessoas que às vezes são bem sucedidas no matrimônio, têm uma família feliz, têm uma vida, mas o vazio existencial existe. Não se completa. Por quê? Porque muitas das vezes deixam de observar aquilo que é primordial na vida. Deixa arrastar o tempo, a vida, a encarnação, dentro de uma, de, uma, de uma bolha, vamos dizer assim, de orgulho, de arrogância, se isolando das pessoas que eu querem amar, deixando, na verdade, de amar. Quando se fala em bolha, é porque essa bolha vai vedar toda a forma de relacionamento, de convívio. Não um convívio obrigatório, não. O pai de família ele é obrigado a gostar dos filhos. Ele é obrigado a estar em casa. Ele é obrigado a cumprimentar a sua esposa. Ele é obrigado a isso. Ele é obrigado não. Que possamos, a partir de reflexões, fazermos as coisas com amor, com carinho e mostrarmos que realmente nós temos a necessidade de, de participativa, a necessidade primordial do amor na nossa vida. O amor fraternal, o respeito, a consideração. Né? Então precisamos entender também que o autoconhecer demanda de um esforço. Porque quando nós começamos a buscar em nós, a, a nos interiorizarmos buscar em nós. Análises, pesquisas que venham nos trazer quem sou, o que eu, o que eu tenho feito da minha vida, de onde eu venho. E muitos de nós nos encontramos presos a um passado. Um passado, às vezes, que não foi um passado feliz, mas temos que ter a consciência do que? Foi um passado. Né? Foi um passado. Hoje estamos vivendo o presente, mas estamos ansiosos pelo futuro. Deixamos de viver o presente, o momento. Deixamos de angariar os aprendizados, de recolher né, esses, esses, esses ensinamentos, de recolher esses, esses carinhos, esses afetos, esse refrigério que vem vindo no presente. Ah, mas é muita luta. É muito... Sim, sim. Mas de forma nenhuma estamos desamparados. É isso que nós temos que ter dentro de nós. E nas encarnações que estamos trazendo, nós temos muitos, muitas experiências, positivas, negativas, né? alguns positivos, outros negativos. Mas o que importa perante Deus, perante a espiritualidade maior, para Jesus, que nos deu a condição né, de tirarmos de nós o jugo, transformando em suave, nos dando a condição de, de, de não estarmos subjugados ao pecado, mas sim ao aprendizado, tirando de nós tudo isso, nos deu a condição do que De estarmos aprendendo. Agora, o que falta em nós, muitas das vezes, é a capacidade de enxergar em nós pontos positivos. E muitos pessimistas, dotados de um pessimismo, pessimismo extremo, só enxergam negatividades em si. Aí está, em busca do eu. E aí nós vamos cair na questão 919 do Livro dos Espíritos, não é? onde fala sobre a perfeição moral. Onde Kardec, preocupado, preocupado, né? dentro da sua, da sua linha de raciocínio, ele faz uma pergunta aos espíritos. Né? Qual o meio prático mais eficaz que tem o homem de melhorar a sua vida e de resistir à atração do mal? Qual o meio mais eficaz? O mal que nós estamos falando aqui não é o mal pecado, é aquele mal. Que nos autodestrói, é aquele mal que nos subjuga, é aquele mal que, que, nos, que nos amarra, é aquele mal que nos prende, transformando-nos transformando de verdadeiras rochas, frívolas. Pessoas sem capacidade de enxergar o belo, de enxergar a luz. Então esse mal é resistir à atração do mal, Obsessores que colocam nas pessoas tristeza, angústia, desânimo, falta de fé. Porque nós somos como, como a nau, nós somos como um navio. É criada em nós uma estrutura para atravessar uma encarnação. E cada encarnação nós temos uma estrutura mais resistente. Não é? Mais resistente. Nós ganhamos confiança. Ah, mas em tal encarnação houve tal problema. Por isso que nós não temos, na verdade, como saber da encarnação anterior. E nem devemos. Por quê? A cada encarnação é uma oportunidade de renovo, é uma oportunidade de crescimento. Então, essa estrutura desse, desse navio. Espiritual criado em nós para atravessar essa encarnação como um grande mar, através das ondas, através das tempestades, através das calmarias também, é que nos dá a condição de, de estarmos vivendo. Não é? Então os Espíritos respondem para Kardec. Um sábio da antiguidade, Volodice, conhece-te a ti mesmo. Allan Kardec, no livro dos Espíritos, questão 919 olha então nós vamos entendendo o quê? que na verdade existe por parte da espiritualidade uma grande preocupação conhece a ti mesmo não é? porque o autoconhecer nos traz a a observação de nós mesmos mas só que para isso precisamos ter o que coragem coragem Determinação. E depois nós vamos ver no decorrer da, dessa mesma questão 919, o que Santo, que é o espírito que, que na verdade, trouxe a, a, a resposta dessa indagação de Kardec, com esse espírito de luz, e nós vamos conhecer um pouquinho da sua história. né O porquê disso aí? Na verdade, essa, essa, essa frase conhece-te a ti mesmo, né ela está no templo de Delfos na Grécia, onde Sócrates observando essa frase na porta do templo, ele na verdade ele observou e analisando se aprofundando buscando na verdade inspiração, ele chega à conclusão e debate esse assunto com outros pensadores que na verdade não tinham a mesma vertente de pensamento que Sócrates levando à morte, porque Sócrates diz o seguinte: o que, que adianta tanto, tanto tanto conhecimento, tanta materialidade? O que, que adianta tanto vaidade? Resumindo o que ele diz: se eu não me conheço, se eu não sei quem eu sou, e é isso, irmãos, que tem acontecido na Terra, e é isso que na hora que veio a pandemia Muitas pessoas não se encontraram e não se encontraram ainda. Não se encontram e não se encontraram. Por quê? Tinham, na verdade, um estereótipo de vida, uma formação de pensamento, de, de vida ou de, de correria, enfim. Estava baseado no quê? No material. Estamos exortando alguém? Não. Estamos refletindo, aproveitando essa oportunidade. É uma insegurança tão grande. Ouve-se falar em desemprego, ouve-se falar nisso, ouve-se falar naquilo. Mas saibamos de uma coisa: se a nossa nau estiver bem preparada, bem betumada na fé, no amor e na coragem, nós vamos atravessando. Ok? <coughs> Mergulhados em preocupações com a aparência e o consumo, pensamos estar cuidando de nós mesmos, quando, na verdade, estamos perdendo em meio às coisas. Né? Estamos nos perdendo em meia a essa, essa tribulação toda. Por isso vem esse breque. Por isso estão vindo novos horizontes. Ah, mas eu não estou enxergando isso. Basta buscar. Basta começar a abrir a janela, abrir as portas internas e começar a refletir o que é melhor para mim hoje. O que que eu preciso mudar? O que que eu preciso estar imbuído para continuar a minha jornada? Não pensar em não ficar pensando em desencarne, não ficar pensando que não, todos nós estamos passando pessoas de família, pessoas próximas estão desencarnando. O que eu posso fazer? Me preservar, me cuidar, obedecer aos protocolos e nas minhas meditações, nas minhas orações, no meu Evangelho no lar, vibrar por essas pessoas. Não cair no derrotismo, não. Ah, mas eu vou sorrir, não, não. O momento é de cuidado. É como o navio que está naquela tempestade. Quem está no leme, ele tem todo o cuidado, ele liga todos os seus aparelhos, ele vê o que vai acontecer, que hora vai acabar, com a projeção de terminar essa tempestade. Será que eu tenho subsistência até lá? Como que eu vou fazer? Não é isso? E cada um de nós cuidando da nossa nau, do nosso navio espiritual. Nós vamos, na verdade, agregando forças para atravessarmos. É preciso conhecer a si mesmo para não se perder. Claro que nós não vamos encontrar toda a verdade em nós mesmos. Nós não vamos encontrar. Pelo menos, a única verdade, a única verdade capaz de salvá-lo neste momento, qual é? A fé. É o amor. É a humildade, né? as considerações necessárias para entendermos o que nós precisamos fazer. Tendo um, de, tendo um ideal de vida, né? fuja, fujamos do vazio existencial, vazio existencial que muitos se tornaram prisioneiros. O homem que tem ideais sempre encontrará. Forças interiores para transpor qualquer obstáculo. Ideais. É? Ideais. Conte uma razão para viver. Ninguém. Encontre uma razão para viver. Alguém a cuidar. Um ideal a atingir. Tendo um ideal a atingir. Uma meta a alcançar. Um sonho em se realizar. Né? É provável, que essas, é provável que certas enfermidades não venham se instalar nem na mente e nem no, no corpo. Não é? Tendo esses ideais. Na verdade, quem não aprende a cooperar com a vida não pode exigir cooperação de ninguém. Olha. Não é? ah, eu sou eu e fecha a minha porta. No coração, e o que acontece à minha volta não interessa, não. É o momento de olharmos para fora. É o momento do nosso interior se abrir e olharmos para fora. Quem tem objetivo e trabalha por ele sente a própria vida palpitando dentro de si. A vida se realiza em cada um dos nossos sonhos concretizados. Grandes sonhos, pequenos sonhos, momentos de realizações. Não importa, não importa. Quanto mais ideais, mais trabalho, quanto mais trabalho, mais vida, quanto mais vida, mais felicidade. O Espírito veio ao mundo terreno para se realizar. Não vamos parar. Ninguém reencarnou para uma excursão de férias. Pai, vou levar minha vida aí, né? Vamos. Procure se perguntar, procuremos nos perguntar né, sobre a quem. O que, eu tenho, o, que, o que eu tenho feito da vida, das horas que passam e não volto, e das oportunidades que surgem e não se repetem, o que eu estou fazendo? Tenhamos, tenhamos outras tantas encarnações para repetir experiências mal sucedidas, mas saibamos que essa existência não terá um replay. Essa existência é única. Tá? E esse, esse insucesso na nossa vida, em algumas circunstâncias, nos, serve, nos serviram de aprendizado. Caímos, levantamos. Se não conseguimos levantar, vamos nos colocar como aquele paralítico na beira daquele tanque, trinta e poucos anos ali deitado. Um dia Jesus foi ao encontro dele, né? Queres andar? Não tem ninguém que me põe naquele tanque. Quer dizer, ele olhava para aquele tanque como sendo a única esperança da sua vida. Tanque em que estava na mão dos homens, porque quem tinha capacidade desse é o primeiro, lógico. Mas quando ele encontrou né, Jesus a fé, aí ele se levantou, tomou a cama e começou a andar. Quando nós deixarmos este mundo, fatalmente olharemos para as nossas mãos. E perceberemos, e perceberemos, e vamos perceber se elas estão vazias ou cheias de realizações positivas. Podemos, então, fazermos um ensaio, né? E notar isso agora mesmo. Ainda dá tempo de mudar a história da minha vida? Né? Se eu desencarnar hoje, como que eu estou? O que eu vou levar? Como será que eu vou chegar no plano espiritual, né? Então, voltemos ao tema. Conhece-te a ti mesmo. Quem na realidade eu sou? O que eu tenho hoje, como avaliar as experiências positivas, negativas? Eu tenho condição hoje é, é, psicológica, moral, espiritual, ou seja, de, de, na verdade, enxergarmos a minha balança pessoal. De alguma maneira, materialmente, espiritualmente, ou tendo instruções, eu consigo, eu consigo enxergar a, a, de que forma eu, da minha maneira, dos meus conhecimentos, da minha capacidade intelectual, eu consigo enxergar de que forma eu estou. A partir do momento em que eu enxergo, né, eu tenho Forças para mudar. Eu tenho vontade de modificar alguma coisa na minha vida? Né? Para que eu possa ser completo dentro do sucesso material, dentro de tantos sucessos que eu tenho, eu posso ter a felicidade completa. Não estamos falando de felicidade material, estamos falando em harmonia interior, paz interior. Vamos falar aqui em presença de Deus virtudes, qualidades do homem de bem. Qual que é a capacidade do homem de bem? Não é? Também está lá no Evangelho, no Livro dos Espíritos, no Evangelho segundo o Espiritismo. É? Nós temos um exemplo no livro Nosso Lar, André Luiz. Um médico muito bem sucedido. Família, esposa, três filhos. Né? Condição material. É, um médico renomado. né? Só que, infelizmente, dava-se a, a luxúria, nos vícios, na luxúria. E desencarnou. E aí? Foi parar num umbral. Só me engano, oito anos num umbral. O tempo lá é um, o tempo nosso é outro. Mas enfim, não queiramos nós estar num umbral. Nem que seja por um minuto. Tão devedores. Porque são momentos difíceis. Quem não leu o livro, quem não assistiu o filme, assistam. Qual é a dificuldade de um espírito que se entregou ao vício, que se entregou à vida dissoluta? É. Dado como suicida. Então, quando ele cai no umbral, demorado esse tempo de aprendizado, não de castigo, de aprendizado para que a sua consciência conseguisse despertar. Né? Porque o que, que acontece? Foi nos dado por Deus a consciência, que é o nosso guia. A consciência, ela, ela estarta. Toda vez que nós praticamos alguma coisa que não está em conforme aquilo que nós fomos criados, imagem e semelhança de Deus, que está dentro de nós, a fagulha divina, essa consciência, ela estarta. Trazendo em nós tristeza. Trazendo em nós o crescimento desse vazio existencial. Não é? Então nós vamos ficando perturbados. É isso? Então o que, que acontece? André Luiz ele ficou nesse tempo num umbral, e dado o momento de tanto sofrimento, ele entendeu o quê? Que ele estava enfermo, que ele desencarnou enfermo, totalmente com seu pelo espírito destruído, né? Pelos vícios, por tudo. E aí ele começou a entender: aqui eu não sou médico, aqui eu não sou nada. O título de médico ficou lá, ficou lá na, na terra, ficou lá no mundo material. Aqui eu sou uma entidade em que eu tenho o compromisso de modificar. E ele se modificou. Pois a primeira atitude dele foi o quê? Se propor a fazer a limpeza, a faxina naquele lugar. Um pouco, um pouco relutante, mas entendeu que ele teria que começar por ali. E quantas obras nós temos de André Luiz, psicografado por Chico Xavier. Quantos esclarecimentos do mundo espiritual. Por quê? Houve, na verdade, uma mudança uma, uma, uma modificação, um compromisso, né? Para se melhorar. Outro exemplo de vazio existencial nos Evangelhos: Zaqueu Publicano, um homem rico, chefe dos publicanos, né, em que, ouvindo falar de Jesus, correu ao encontro do Mestre. Uma autoridade, uma pessoa. Influente na sociedade, uma pessoa conhecida. Vamos dizer, um, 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 uma cidade pequena. Ele era o chefe dos publicanos. Hã? Ele tinha ali os seus compromissos como homem, homem da sociedade, como homem que, de, que estaria ali é, é, a serviço dos impostos, não é isso mesmo? Mas quando ele ouviu falar de Jesus, quando a virtude do mestre estava se aproximando daquela cidade, ele já, já buscou o quê? Aquilo remoeu dentro dele. Não é? E a sua necessidade era tão grande que, como um menino, uma criança, ele subiu numa árvore e ficou lá em cima, esperando Jesus passar. conhece a ti mesmo. Será que ele sabia que aquele movimento, ele, ele, será que ele. Ficou tão anestesiado com aquela virtude que estava vindo com Jesus, né? com aquele planejamento da espiritualidade passar por ali, aquela virtude do mestre. Ele, na verdade, será que ele conheceu, ele sabia que ele tinha essa necessidade? Houve aquele movimento e ele subiu na árvore como um menino. Não é? Então, irmãos, todas as vezes... Que nós procuramos nos, nos aproximarmos de Jesus, do seu Evangelho, buscando literaturas, aprendizado, não fanatismo, vejam bem, não criar práticas de fanatismo, não. Mas terem. Qual é, qual é o exemplo que Jesus nos deixou? Amor. Qual é o exemplo que Jesus nos deixou? Humildade. Qual é o exemplo que Jesus deixou? Caridade. Fora da caridade não há salvação. Então essas mudanças, a partir do momento que eu começo a, na verdade, buscar uma religião, uma, uma ligação mais próxima com Deus, com Jesus, eu vou tendo o quê? Mais luz. E essa luz que vai, na verdade, é, tomando o meu íntimo, vai me mostrando o que? As minhas falhas. Vai mostrando o quanto eu preciso me modificar. O quanto eu preciso, na verdade, ter em mim a necessidade de mudança. E Jesus parando embaixo daquela árvore, Zaqueu, desce depressa. Hoje me convém posar na sua casa. Olha, Zaqueu chamou-lhe pelo nome. Hoje me convém posar na sua casa. Casa material? Não. Jesus não estava interessado na casa dele. Hã? Qual casa? Espiritual. Hoje me convém pousar na sua casa, quer dizer, estarei na sua casa. Jesus, se tem defraudado alguém, ressutu com a duplicada e dou metade dos meus bens aos pobres. Ele não foi lá fazer conto bom, vou fazer isso, vai sobrar tanto, isso aqui é do meu rendimento. Não, ele abriu o coração. Ele abriu o coração. Aquilo que, na verdade, o afligia, aquilo que, na verdade, estava como um espinho interior na sua vida, ele pôs para fora. Estamos refletindo, irmãos, em busca do eu. Agora, precisamos deixar essa luz resplandecer dentro de nós. Ah, isso aqui está legal. Ah, isso aqui não quero, não. Isso aqui não. Sermos abertos à mudança. Temos a necessidade dessa mudança. O momento é esse, essa busca. Não é? Ah, mas. Pode vir. Muitos têm medo, sabe do quê, irmãos? Do castigo, da expiação. Não é? Ai, mas eu errei em tal lugar, vixe, vai vir um castigo. Esquece, esquece. A partir do momento em que nós nos propomos a mudança, que nós busquemos formas de amenizar o nosso erro através do amor, da caridade, da, da, dos benefícios que possamos trazer àqueles que estão em volta de nós, através disso ou daquilo, através de uma cesta básica, através de um, de um momento de carinho, de amor, de reconciliação, né? Os nossos erros vão sendo atenuados. Ai Senhor, me perdoa, me perdoa, penitência. Não. Não existe perdão sem arrependimento. E o arrependimento, ele não é eficaz se não houver a mudança. Precisamos deixar claro isso. Ok? Então nós estamos falando de Santo Agostinho. Quem foi Santo Agostinho? Agostinho de Pona, né? Nascido em 354, desencarnou em 430. Ele foi um filósofo, bispo, importante teólogo cristão do norte da África, durante a, denominação, a dominação romana. Né? Suas concepções sobre as relações entre a fé e a razão, entre a igreja e o Estado, dominaram em toda a Idade Média. O que, que Santo Agostinho pregava? Fé raciocinada. Olha a vertente do Espiritismo, ferro raciocinado. Né? Então, Santo Agostinho, conhecido também como Agostinho de Pona, ele, tá, ele nasceu em Tagaste, é uma cidade numídia, hoje é Argélia, no norte da África. Muitos acham que ele é romano, não. Ele nasceu na África, né? E dominada pelo Império Romano. Na sua infância adolescência, a sua mãe é muito religiosa, muito religiosa, sabe? Uma pessoa bastante. Né? Bastante firme na sua fé. Porém, o pai pagão. Né? O pai sempre vivendo aquela, a vida que ele achava melhor para ele. E até a determinada idade, o filho acompanhava a mãe. Né? Foi recebendo os exemplos da mãe, sempre apegado à mãe. Mas chega aquele ponto crucial da adolescência. Aí, como ele, ele, ele passou a não é, se encontrar. Naquilo que lhe era apresentado na época, como religiosidade, como conhecimento, como aquilo que era oferecido, ele foi viver a sua mocidade, né? ele foi viver a sua vida. Teve filhos, né, com uma moça cartaginense, né? dedicou-se ao, ao estudo das Escrituras, ele estava buscando. Dentro daquilo, daquele seu vazio, estava buscando muitas coisas, mas logo ficou desiludido diante, diante do estilo simples da Bíblia. A simplicidade da Bíblia. Né? Depois de três anos, termina seu estudo superior em retórica e eloquência. Volta à sua cidade natal e, durante 12 anos, foi seguidor de Mani, profeta persa que pregava uma doutrina na qual se misturava evangelho, ocultismo e astrologia. Né? Segundo Manil, o bem e o mal constituíam princípios opostos e eternos, presentes em todas as coisas. O homem não era culpado dos seus pecados, pois já trazia o mal dentro de si. Pronto. Aí já começa Agostinho a não já aceitar insatisfeito com o maniqueísmo oferecido, Agostinho resolve abandonar, né, seu lugar temporariamente preenchido por um profundo ceticismo. Caiu. Caiu no vazio existencial. Depois de 13 anos, ele foi procurar, na verdade, um bispo, né, chamado Ambrósio. E ali ele começa a Dialogar, né? chamado depois como Santo Ambrósio, o qual converteu ao cristianismo. Tornou-se padre, tornou-se bispo e tornou-se um homem convertido ao cristianismo, um homem que, na verdade, é uma entidade de luz que nos mostra, dentro do Livro dos Espíritos, no item 919. O quanto é importante conhecermos a nós mesmos. Né? À vista da dificuldade de cada um conhecer a si mesmo, o codificador indaga a respeito do meio de conseguir. conhece a ti mesmo, tá bom, como que eu faço? Né? E obtendo a segunda resposta assinada pelo Espírito Santo Agostinho. Por isso, nós fomos buscar alguma coisa a respeito da, da biografia de Santo Agostinho. Um moço. Pai muito rico, né? vamos deixar bem claro isso aí. Tinha uma vida bastante abastada, usufruiu da sua mocidade, de todas as regalias que tinha, mas chegou um ponto em que nada disso completava. Buscou algumas filosofias, algumas é, correntes doutrinárias da época, alguns filósofos, mas nada completou. Foi se completar dentro do cristianismo. Tá? E dentro disso, ele conseguiu enxergar o que era o seu verdadeiro eu, qual era a sua verdadeira necessidade. Não estamos dizendo aqui que nós todos vamos nos converter alguma coisa não, mas que possamos ter uma porção de Cristo em nós, uma essência de Cristo em nós, algo que venha nos trazer a luz, né? Ou venha fechar essa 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 deficiência interna que nós temos, tá? Fazei o que eu fazia quando vivi na terra. Ele falando, né? Ao fim do dia, eu interrogava minha consciência, passava a revista ao que fizera e perguntava a mim mesmo se não faltara algum dever. Se ninguém tivera motivo de mim, de mim se queixar, foi assim que cheguei a me conhecer e a ver o que em mim precisava de reforma. Temos coragem? Hum? Aquele que todas as noites evocasse todas as ações que praticara durante o dia, enquerisse de si mesmo o bem o mal que houvera feito, rogando a Deus que é o seu anjo da guarda, o um espírito protetor, que o esclarecesse, grande força adquiriria para se aperfeiçoar, porque crede-me, Deus o assistiria. Olha que lindo! Essa coragem de, né? O que, que, eu, o que, que eu fiz hoje? Bom, hoje eu fiz tal coisa, hoje eu pisei na bola. Ah, eu pisei na bola, mas eu aceito que eu pisei na bola, e eu preciso mudar o meu jeito. Eu aceito que eu ofendi aquela pessoa, amanhã eu vou me reconciliar com ela. Eu aceito que eu magoei a minha esposa, eu aceito que eu magoei o meu esposo, eu aceito, eu aceito. Estamos entendendo? Eu aceito. A minha consciência está me dizendo. Porque a consciência não nos engana. A consciência, ela não tem falha. A consciência, ela não pode ser hackeada, não tem como. Ela é pura. Ela é a nossa centelha divina. Ela está em nós, colocada para quê? Para nos mostrar o caminho do progresso. Porque nós viemos não para a derrota, mas para o crescimento. Eu vim, disse Jesus, eu vim. Para que tenham vida e vida em abundância. é material, espiritual. É? Dirigir, pois, a vós mesmos, perguntas e interrogai-vos, sobre o que tem de feitos e com que objetivo procedesse em tal ou tal circunstância, sobre o que fizesse alguma coisa que, feita por outros, censura, censurarias, sobre se obrasse alguma ação que não usaríes confessar íntimo, tá? E quando tiver alguma dúvida, vamos abreviando aqui. Quando tiver alguma dúvida, é só analisar. Será que que eu fiz com aquela pessoa, se ele fizesse comigo, seria legal? Seria bom? Não, não é bom. Então espera aí. Então não posso fazer, né? Ora, onde está exatamente a ideia de estarmos encarregados de eliminar do nosso, do, nosso, do nosso íntimo, visto que desejarmos fazer que compreendeis esse futuro, de modo a não restar nenhuma dúvida em nossa alma? Né? É só perguntar. Né? Uma coisa importante que nós precisamos entender é o quanto o pensamento influencia, influencia na nossa vida. Né? É, Vitor Hugo escrevia no post, inscrito de Mavia, da minha, é minha vida. É dentro de nós que devemos olhar, dentro de nós que devemos olhar o exterior. Inclinando-nos sobre, um, sobre este poço, o nosso espírito avistamos, em uma distância de abismo, em estreito círculo, o um mundo imenso. Quer dizer o quê? Isso está no livro de Leão Denis, A Consciência. O sentido íntimo no capítulo 21. Né? Eu vou olhar no poço, né? dentro desse abismo. Né? E tem uma frase no, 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 no Evangelho que diz assim: se não me engano, é Paulo, né? dentro do, do livro dos Atos dos Apóstolos, nas suas cartas. Um abismo chama outro abismo. Né? Se nós pendemos ao mal, ao vício, ao erro, e nós continuarmos, mesmo sentindo em nós que aquilo não está completo, está errado, nós vamos caindo. Então, nós olhamos para esse vazio existencial, para esse abismo, e nós enxergamos o quê? Um vazio. Para que possamos, entretanto, realizar esse encontro com nós mesmos, com vistas para a perfeição, é necessário, em especial, aprender a disciplinar o pensamento. Pegamos outra linha de reflexão. Né? Sabemos o que? O pensamento é criador. Não atua somente em roda de nós, influenciando nossos semelhantes para o bem ou para o mal. Não atua somente para o bem ou para o mal. Atua principalmente em nós. Gera nossas palavras, nossas ações e, com ele, construímos dia a dia a edificação. Grandiosa ou miserável da nossa vida presente e futura. Uhum. Essas reflexões estão. Está tá, tá meio. Não, é um desperto. Tá aqui. A receita Tá aqui, está tão fácil. Não é nada impossível. Não, não estamos aqui colocando coisas impossíveis. Não estamos aqui colocando que vamos mudar de hoje para amanhã. Não, é palatino. É palatino. Porventura você vai na farmácia, você toma um remédio lá, vamos dizer um remédio, um antibiótico, está lá escrito que você tem que tomar o vidro de uma vez? Não. Sem remédios que é um comprimido por dia, outros é de 12 em 12 horas, outros é de 8 em 8 horas. Santo Agostinho nos diz: todo final de dia, refletir. Essa é a nossa dose. Todo final de dia, refletir. Essa é a nossa dose. Refletindo, possamos nos modificar. Tenhamos humildade para nos modificar. Ah, mas ele me fez tal coisa, não? Peraí. Ah, ele te fez tal coisa. Busque oportunidade da reconciliação. Se não conseguir amanhã. Que seja, mas busque essa oportunidade. Tenha esse desejo dentro de você, porque, como disse aqui, os pensamentos, os nossos desejos, eles se concretizam. Se nós temos o desejo para, na verdade, completar essa reconciliação, esse encontro com essa pessoa, é importante. Se meditarmos em assuntos elevados, na sabedoria, no dever, no sacrifício, nosso ser impregna-se pouco a pouco, pouco a pouco, das qualidades de nosso pensamento. É por isso que a prece, prestamos atenção. Outro ponto de reflexão. É por isso que a prece improvisada, ardente, o impulso da alma para as potências infinitas, tem tanta virtude nesse diálogo solene do ser com a sua causa, do ser. Nesse, nesse diálogo solene do ser com a sua causa, o influxo do alto invade-nos e desperta sentidos novos. Olha que coisa linda! É? Uma oração do íntimo. Não tenhamos medo de orar, não tenhamos medo. Ah, mas eu me sinto tão envergonhado diante da espiritualidade. Somos aprendizes. Não adianta nós ficarmos escondendo. Aí não adianta nós ficarmos fugindo, acumulando esse, esses, esses, essas acusações interiores. Busquemos o auto-perdão. Reavaliemos os nossos erros. Bom, isso aqui eu fiz, não vou fazer mais. E tenhamos, tenhamos certeza de uma coisa. Provas e expiações. Expiações, né? A demanda e provas. A partir do momento que eu, que eu faço em mim um planejamento de mudança, em que eu vejo que eu cometi um erro, e que esse erro eu não quero cometer mais, não é que não vai acontecer mais na vida as oportunidades, ou as questões, ou, na verdade, as pedras que vão aparecer é que quando aparecerem essas pedras, essas questões da minha vida, eu vou saber o quê? Que eu já tenho um compromisso comigo, não é com ninguém, é comigo, de que eu não vou tropeçar mais nesse ponto. Foi? Não foi um aprendizado? Foi. Eu não fui humilde em reconhecer? Fui. Então, tudo isso vai dando o quê? A consistência para a minha nau, né? para o meu navio. A progresso possível, Assim não, assim não há progresso possível sem observação atenta de nós mesmos. É necessário vigiar todos os nossos atos impulsivos para chegarmos a saber em que sentido devemos dirigir nossos esforços para nos aperfeiçoarmos. O homem consciente de si mesmo, dos seus recursos latentes, sente crescer em suas forças na razão dos esforços. Sabe que tudo o que sabe que tudo o que de bem e de bom desejar há de, mais cedo ou mais tarde, realizar-se inevitavelmente. Olha quanta coisa gostosa nós estamos refletindo. Olha quanta, quanta luz está nos trazendo. Eu tô aqui junto, né? Ou na atualidade, ou na série de suas existências, quando o seu pensamento se puser de acordo com a lei divina, e é nisso que se verifica a palavra celeste, a fé transporta montanhas. Não é, Aí, irmãos, está muito gostoso. A reflexão está muito gostosa. Esperamos, assim, que vamos dar, finalizar aqui o nosso, a, nosso, a nossa reflexão. Né? E possamos sempre ter em mente que a oportunidade de, de mudança ela está em nós. O que nós não podemos, né, é não termos termos vontade, mas não fazemos. Ah, eu tô com a vontade de mudar, mas não muda. Vai, né, Vai toca Como diz outro, vai tocando a vida, né? Não, não é assim. É como um barco à deriva, né? Não é assim. Pessoas que dizem, quero mudar, mas essa vontade está só nos lábios. E isso aí vai levando o homem ao quê? Ao vazio existencial. que nós precisamos, nosso horário já está aí findando, que nós precisamos também é, na verdade, estarmos despertos. Porque muitos acham que essa mudança, essa transformação, essa reforma íntima, esse autoconhecimento, essa busca desse eu, é tão difícil. É uma coisa tão escura dentro de mim. É um processo obsessivo tão forte que eu vou optar pelo suicídio. Jamais, irmãos. Jamais. Passa essa palestra para alguém, distribua, porque, na verdade, o que estamos trazendo aqui é, na, é energia, é o levantar daquele paralítico. Levanta, toma a tua cama e anda. Nunca perde a esperança. André Luiz, na verdade, ele, ele foi se autodestruindo com os vícios. E muitos nesse vazio existencial, com a falta de esperança, com a falta de amor, de motivação, vão se jogando nos vícios, achando que a porta que, na verdade, está lhe ali, está ali acondicionado para, para aquele momento. E nós precisamos entender o quê? Que aquilo é uma porta momentânea. É um êxtase, é uma alegria momentânea. Precisamos ter cuidado também para nos embriagarmos com o um excesso de, de religiosidade, de fanatismo, que também é um êxtase. E nos jogamos, né, no, no, na verdade, nos embriagamos com excesso de dogmas, de práticas, e na verdade esquecemos o principal: o amor, a caridade, a tolerância. A paciência, a benevolência, o respeito. Não se fala mais em respeito. Precisamos ter lei para tudo, lei de lei do, do respeito ao animal, lei de respeito ao racismo. As, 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 na verdade, aquilo que, que está acontecendo. Cada um tem direito de viver como acha melhor, desde que esse viver achando melhor não venha magoar o seu próximo, não venha ferir aquele que está perto. Isso que nós precisamos entender. Nós precisamos entender o quê? Que somos parte desse complexo. Não só criticar isso, criticar aquilo. Criticar, não, fazemos parte disso. Aonde eu começo modificando, interrompendo nas redes sociais, críticas a isso, aquilo, comentários, na verdade, que venham trazer aborrecimento, venham trazer tristeza, venham trazer é, combates é, espirituais, materiais, enfim, políticos. Não, não nos interessa isso. As coisas tomam o seu rumo. Então nós precisamos o quê? Estar com a nossa nau, com o nosso navio preparado. Através da oração, através da fé, através da, da vigilância interior, que possamos sempre, irmãos, agasalhar em nós o quê? O calor de Deus. Um calor espiritual. E tenhamos sempre forças. Para caminhar. Esperamos que essas reflexões venham nos trazer, irmãos, pontos positivos de fé, de encorajamento, que tomamos novos rumos na nossa vida. Vamos agradecer. Querido Mestre, querido irmão, felizes estamos, Senhor, por tanta coisa aqui que viemos, por tantos assuntos que viemos debater. Que viemos refletir e agradecemos, Senhor. Porque não é capacidade nossa, mas, na verdade, dentro do, que estudo, dentro do que foi estudado, Senhor, o Senhor nos trouxe a intuição, nos trouxe esclarecimentos, em que serve, primeiramente, de alimento para aquele que explana. Estamos com esse compromisso, Mestre, de mudar, de amar mais de ser mais pacientes, mais humildes, e que tenhamos sempre, Senhor, o desejo firme, resoluto em nossa vida de, de modificarmos, de nos melhorarmos. E possamos cada dia mais vencermos o vazio existencial em nós. Por isso pedimos, acrescenta-nos a fé, a luz do teu entendimento, a sabedoria, a humildade, a caridade. Né? Que possamos entender que toda forma de, de embate na nossa vida sirva de aprendizado, não de revolta, não. Mas que possamos sempre, Senhor, entender o Teu querer na nossa vida. E esse eu, que na verdade às vezes nós não conhecemos, possamos conhecer um pouco mais. E de repente, Senhor... Não é um eu tão feio assim que nós achávamos que era. E esse pessimismo, esse desânimo, essa falta de fé possa nos deixar. E possamos sempre caminhar com fé. Que assim seja.